trouxe aqui um relatório sobre o progresso na implantação do micro cyberchip. Quero ver agora. Sim, senhor. Resumindo, o cérebro pode ser dividido em regiões frontal, parietal, occipital e temporal. Dentre eles, o que controla a vontade, a criatividade, as emoções e as funções é a região frontal. Agora o senhor vai ver o que está sendo desenvolvido. Esse metal diamantino é o chip que está na fase final de desenvolvimento. O mesmo chip implantado no córtex do lobo frontal. Aqui. É um receptor de micro-ondas de alta capacidade. Capta sinais digitais emitidos pelo transmissor de impulsos, conectado ao computador matriz da Shadaloo. No seu interior, são convertidos em impulsos de 100 microvolts, que uma vez emitidos ao córtex, permitem controlar o cérebro. Isso foi um estímulo do sentimento de tristeza, mas assim que se enviam sinais diferentes... apresenta reações variadas.